O jogo é revestido de muita expectativa e de muita importância para os dois, até no aspecto emocional daquilo que pode acontecer daqui para frente na temporada para os dois. A expectativa de tocar a torcida e começar com vitória. Vamos para o início do jogo então, a bola vai rolar. Você que se liga na Globo, bem-vindo às emoções do Campeonato Brasileiro de Futebol. Apita o jogo Antônio Frederico Schneider, com Jorge Luiz Roxo e Eduardo Couto como seus assistentes. Marcando muito apertado, muito em cima, e o jogo equilibrado. Redondinha no chão. Acaba fazendo o desarme. E só tocando. Trabalhando com o pé esquerdo. Mas é um passeio do ataque. Chega na cara do gol com uma facilidade impressionante. Trabalhando com o pé esquerdo. Chegou para tirar. 15 minutos. O torcedor não para de cantar um só instante. Trouxe pela diagonal. Só tocando, de pé em pé. Redondinha no chão. Jogo muito marcado de parte a parte, né? Só tocando. Trabalhando com o pé esquerdo. Vai tentar dali. Marcação implacável, marcação individual desde o começo. Amorteceu e completou a defesa. Pra quem? O grande clássico do nosso futebol. Talvez um dos segredos da forma que o time joga, sai bem do contra-ataque. Que jogo de tirar o fôlego, meus amigos do Brasil! E aplaudido pela torcida. Começa agora a ameaçar o adversário. Daqui a pouco Fausto Silva de volta. A segunda parte do Domingão do Faustão. Levou bonito. E vê quando, tocando mais atrás. Fim de papo no primeiro tempo. Daqui a pouco nós voltamos nesse clima. Globo, a gente se liga em você. Nesse instante, bola rolando, está valendo. Só tocando.
só tocando. De pé em pé. Só tocando. De pé em pé. Jogo muito marcado de parte a parte, né? Tocando mais atrás. Roubou a bola ali também, limpo na bola. Como é legal o futebol jogado sem falta, viu? Toque de cabeça. Vai insistindo. Tentou girar. Trabalhando com o pé esquerdo. Tenta tirar a bola. Recuando, tocando mais atrás. Perdeu a passada, perdeu a bola. Pegou bonito na bola. Foi desarmado. Ficou reclamando de falta, mandou seguir o juiz. Luiz, a verdade é que o bicho tá pegando mesmo aqui entre os dois treinadores. E agora, Eric, eles não estão discutindo entre eles mesmo, não. Tem uma informação sobre esses dois técnicos. Se eles fossem um time, eles seriam recordistas de títulos do futebol brasileiro. Apita! André Luiz de Freitas Castro! Até o domingo, com muito futebol, com muita emoção para você na Globo.